10h35 aí, hoje dia 8 de janeiro de 2014, quinta-feira. Estamos aqui na rodovia Carvalho Pinto, sentido São Paulo, no estado de São Paulo. O dia tá bonito, 26 graus, tá calor, tá gostoso de viajar, tá bom, movimento razoável. Eu tava falando, galera, esse lance aí da molecada aí gostar de coisa arriscada, isso é natural, isso é natural. A gente, quando era moleque, fazia cada bobagem também, cada besteira, a gente fazia tanta coisa errada. Hoje a gente não pode ficar julgando, não. Porque adolescente é assim, ele sempre gosta de procurar a adrenalina nas coisas diferentes, tudo certinho pra eles é normal, então eles sempre querem estar fora do padrão. Então isso aí é. Gostar dessas coisas aí de quebrada de asa, essas coisas aí é errado, mas vai fazer o que? É da natureza do adolescente gostar de coisa errada, né? A gente ficar vendo aí todos esses moleques aí. Cuidado, querendo, excesso de velocidade. Fica quieto, mulher. Aí fica olhando esses moleques aí fazendo todas essas coisas aí, falando, mas é da natureza da piazada aí. Se pode julgar nada. Com o tempo a pessoa vai amadurecendo a cabeça, vai vendo que as coisas são diferentes do jeito que pensa. E com certeza muitos desses aí que pensam uma coisa e depois do dia for pra estrada, vai mudar a cabeça, vai pensar de outra forma, vai ter uma ideia diferente do que é as coisas, né? Eu lembro da gente quando a gente era pequeno, fazia tanta coisa, tanta bobagem, tanta coisa. Não era tão assim evoluído como é hoje, né? As coisas, a gente era no interior. Vou incorporar aqui o Gerardinho Nogueira aí pra poder falar pra você na linguagem do caipira aqui no interior. A gente falava, não entendia direito as coisas e vivia no mato. Eu principalmente me criei na roça, me criei no batente, no alabuto, que era coisa pegada feia, viu? Desde que eu me conheço de gente, já trabalhava. Era ali, rapaz, carpindo uma data, cortando um pasto pro outro, buscando uma lenha, trabalhava na roça, era de sol a sol, não tinha essas frescuras de internet, telefone, essas coisas, que é bom também, né? Evolui, a gente tem que evoluir junto. Mas nessa época, rapaz, começou a sair esses recursos, essas coisas aí, a gente não conhecia direito não, viu? Eu lembro uma ocasião aí que naquele tempo, né, não tinha esse negócio de luz elétrica, geladeira, essas coisas aí, não tinha não, viu? Essas coisas, só aqueles fazendeiros mais fortes que podia, que tinha essas coisas assim, a gente que era fraco assim, não tinha não. E numa ocasião dessa, o pai ia matar um porco, um sapo, acho que não lembro que dia da semana que era. E rapaz, morador era longe assim, nós tínhamos que andar, era muito pra poder ir numa venda, numa coisa assim, não era perto não, era muito longe. E não tinha nada de luz elétrica, essas coisas. A gente tinha tudo que tinha, a gente tinha da roça. A gente ia lá na venda lá pra comprar, era sal, açúcar, algumas coisas assim que a gente não. É, querosene pra pôr nos lampião, essas coisas assim que não produzia. Mas o resto a gente tinha, era tudo, queijo, leite, galinha, porco, essas coisas. E nessa época que começou a aparecer esses recursos, essas coisas, a gente não conhecia, a gente só conhecia era mato, facão, cavalo, vaca, essas coisas aí, né? E nesse tempo que a gente trabalhava lá na Passosa Cruz, em Santa Catarina, plantação de fumo, e a gente plantava fumo para Passosa Cruz. E eu, cortando lá no princípio da conversa, o pai ia matar um porco, um sapo, que lá era o seguinte, quando você matava um porco, alguma coisa você fazia, você, todo mundo comia da região. Ah, o pai mandava, leva um quartinho de coisa lá pro seu fulano, leva uma banha lá pro ciclano, leva um torresmo lá pra dona fulana,
Dona Maria, outra. E já não ficava sem resposta, porque não girava dinheiro, era um negócio de troca, né? Eu levava lá uma costelinha de porco lá pro seu João, lá do seu João Galinha, ou já trazia lá um feijão, uma cozinhada de batata doce, uma mandioca nova. Ó, leva lá pro teu pai um feijãozinho novo que eu cozinhei, que eu arranquei. E tinha essas coisas assim, sabe? O povo trocava muitas coisas. E levava uma banha lá pra um torreiro, já trazia uma batata doce, trazia um milho verde, alguma coisa. Sempre tinha essa troca assim. Então, o pessoal que vivia no interior era mais ou menos assim. Quem vivia no interior sabe o que eu tô falando. Aí tá, minha mãe mandou, o pai mandou ir matar um porco no sapo. E a mãe pegou um papel desses, papel que vinha de forração num pacote de açúcar. Antigamente o açúcar vinha nos pacotes de papel. E dentro tinha um forrinho de papel também. E o açúcar era Diana, lembro até hoje. Tinha um açúcar Diana, aquela margarina, aquele azeite Primor, aquela margarina Clebon, algumas coisas que a gente lembra aí. E a mãe arrancou assim, rapaz, um pedacinho daquele papel que tinha no forro do pacote de açúcar e escreveu lá para nós ir lá na venda do seu Alfredo, Siqueiraloa, vai dar uns 30, 40 quilômetros, para buscar uns recursos que era para fazer lá um sabão de soda, essas coisas que ia ter para fazer no sábado. E matar um porco. Né? E tá, nós moleque, rapaz, aquilo era. Molecotinho de 7, 8 anos, é que vivia o dia inteiro assim, ó. Aquela, essa manga da camisa aqui era só ranho, rapaz. Nunca vi piado mato pra ter tanta gripe, tanto ranho. Chegava, tinha aquele cascão lá na manga da camisa, limpar o nariz ali. Vivia com o narizão, vai descoir de carçãozinho, pé no chão. Eu vou conhecer carçado quando eu tinha quase 14, 15 anos. Ganhei um quichute ainda, rapaz, pra fazer a crisma, fazer a comunhão. Levamos, era longe assim, rapaz, fomos. Quando chegou lá perto da igreja, a gente foi botar o sapato pra poder tirar foto lá e entrar na missa lá. Mas andava só descalço, senão de bota. Aí tá, rapaz, e quando a gente morava no interior, a mãe tinha esses fornos assim que é feito de barro, tijolo, para assar pão, assar broa, bolo, essas coisas que fazia bolagem. Só do interior fazia. Ih, rapaz, um moleque doido novo lá na época, lá era muito passarinho, muita coisa. Então quando a mãe fazia pão, a gente pegava, ia num barranco lá, tirava aquelas argilas e fazia umas bolinhas, tipo uma bolinha de gude, tipo assim, umas pelotinhas assim, de barro, botava numa forma e a mãe tirava os pão do forno, a gente botava aquilo lá pra secar, fazer uma munição ali pra tirar no estilingue. Lá no Santa Catarina a gente chama de funda. É um estilingue da setra, como vocês pensarem. E daí tinha uns bornazinhos assim que a gente enchia aqui lá. Mas só deixava para dar nos passarinhos mais avantajados. Senão atirava a pedrinha do chão mesmo. Porque dava trabalho fazer aquelas pelotinhas. Aí quando a mãe tirava o pão, a gente botava aquilo numa forma, deixava lá dentro secar e ficava aquela bolinha dura. Passava bem um barco de argila. Ficava que era um coco de. E duro. A gente usava aquilo lá pra poder caçar passarinho. Aí tá. A mãe fez o bilhete. Minha mãe tinha um Mobral na época. Não sei se você já ouviu falar do Mobral. Eles ensinavam a escrever e fazer as quatro operações matemática básica. Era o suficiente pra se virar. E a mãe escreveu naquele bilhete ali. Era pra trazer lá soda, açúcar, querosene. Umas rodinhas assim que tinha que usava pra pôr no isqueiro, que era o isqueiro. O isqueiro era de querosene, tinha umas pedrinhas assim, que era pra fazer a faísca ali, a gente também usava. E rapaz, daí nós estamos indo lá com meu irmão e tal, né? Jogando as pedras de um passarinho, um empurrando outro meio do mato, coisa e tal, tal coisa. E tinha um descidão assim, rapaz, um descambadão assim que dava pra gente chegar no sítio nosso. E recém tinha chovido, fazia uns dias que tinha chovido. Nós tá indo lá, rapaz, vai pra lá, uma hora pra um lado, outra pra outro. De repente nós vimos um Fusca.
Mas nós nunca tinha visto aquilo na vida. Mas nunca. Quando, rapaz, nós olhamos. E nós tínhamos levado um saco, assim, que a gente levava um saco tipo que era usado pra, que vinha pra pôr adubo, tal. Quando a gente esvaziava, limpava, a gente levava aquele saco pra trazer as compras da venda. E, rapaz, quando nós vimos aquele Fusca naquela subida patinando e gritando e quando nós vimos aquilo que não tinha boi, não tinha cavalo puxando aquilo, mas, rapaz, pensa dois piados que viram num bicho no meio do mato. Rapaz, nós só de cartãozinho assim, então, e viu aquilo lá como tivesse hoje assim, se estiver andando na rua e descendo de escoador na tua frente, sabe? E nós correndo no meio do mato, rapaz, aqueles arranha-gato, capa cachorro nas pernas, a gente rascando, a perna ficou tudo lanhada, arranhada de mato, e nós, ó, rapaz, correndo no meio do mato, meu irmão dizia, corre que ele tá vindo atrás, né? E era um Fusca patinando no barro lá na serra, gritando, e nós, ó, rapaz, e eu caí, o meu irmão, pau, nós correndo mesmo. Rapaz, acho que era pra nós ir uns 30 quilômetros, nós cortamos acho que uns 70, viu? Pelo meio do mato, levando taquara no peito, cipó, pedaço de pau, quebrando aquelas montanhas lá, e ó, rapaz, no meio do mato. Nós nunca tinha visto aquilo, rapaz. O carro era um Fusca. Depois que a gente ficou sabendo daquilo, sabe? Mas no começo, olha, não era fácil não, a gente levou um susto, rapaz. Chegamos lá na venda, que era tudo amarelo, rapaz, branco que nem um fantasma. Ainda o vendeiro lá mangou com nós, rapaz, o que foi que estão assustando aí, tão branco parecendo lá, velho? Não, mas o trem que atrapalhou ali. Aí entregamos o bilhete pra ele lá e tudo mais, e então, trouxeram o saco, pra ligar o saco que era pra levar as compras, né? Eu ia lembrar de saco, rapaz, que aquela breca de saco lá ficou enroscada no meio do mato, tanto que nós corremos lá. Aí fizemos as compras que a mãe tinha mandado comprar, e quando nós chegamos, aí tinha, né, sempre tinha umas moedinhas ali que a gente ganhava, veio de um padrinho, de um tio, era uma coisinha pouca assim, não era coisa muito não. Aí o meu irmão, vamos comprar umas balas, né? Mas era tipo assim, rapaz, era tipo 10 balas por 10 centavos, tipo 5 balas por 10 centavos, né? Aí a gente pegava aí e tinha aquilo ali, sabe? Deixa eu postar aqui, eu vou tomar um café ali. Deixa eu terminar a história. A gente, quando ia os madeireiros lá tirar lenha, a gente pegava e abria as porteiras pra eles de manhã e sempre jogava umas moedinhas pra nós lá. Aí fizemos as compras, coisa e tal, tal coisa. Aí quando nós fomos sair, que compramos lá as balas, o homem tinha dado lá pro meu irmão lá 3 balas e pra mim ele tinha dado 2. Era tipo 5 balas por 10 centavos, né? Aí nós fomos indo, quando passamos assim uma cercazinha que tinha assim num araminho velho assim, que nós tínhamos que erguer pra passar pra baixo, pra gente cortar por dentro de um pasto. Aí começa a olhar e fala, mas não tá certo, pai. Ele deu 3 balas pra você e 2 pra mim, tá errado. Mas nós era criança. Vamos voltar lá reclamar. Chegamos lá na venda, falou, ô seu filho, não tá muito certo não. O meu irmão ganhou 3 balas, eu ganhei 2. Aí pegou assim, deixa eu ver. Aí ó, ele tá com 3, eu 2. Aí pegou e tirou uma do meu irmão e falou, pronto, agora tá certo, 2 pra cada um. Filha da mãe, rapaz, até hoje não esqueço isso aí, muita sacanagem. Falei, pô, como é que pode criança guardar essas coisas, né? E daí, rapaz, eu sei que nós levamos um susto quando vimos aquele carro lá, que não foi fácil, sabe? Até hoje me lembro, tanto que nós corremos no meio daquele mato lá e vendo aquele Fusca patinando no meio do barro, ó. Mas é, voltando lá ao princípio da conversa, moleque é assim mesmo, rapaz, moleque gosta de coisa diferente, coisa perigosa e quer ser sempre diferente dos outros, né? Então por isso tem essa molecada que gosta aí. Mas com o tempo vai amadurecendo. Vocês podem ver aí que o pessoal que é antigo de estrada, é mais velho, ninguém curte esse negócio de rebite, de droga, essas coisas lá, de quebrar de asa, isso, aquilo, aquilo e outro. Porque é mais profissional, vai amadurecendo, vai com o tempo, vai pegando o ritmo da coisa. Então, molecada aí, tranquilo, cada um na sua. O importante é como o pessoal falou, o Sandro Pedrão aí falou aí umas coisas bonitas aí, o Lucas Caveira, né? O Lucas Caveira também falou umas coisas bacanas aí. E outro rapaz aí mandou umas mensagens religiosas. É aquela coisa, amar o teu próximo como a ti mesmo. Não precisa mais nada nesse mundo.
um lema que eu sempre digo para qualquer coisa, pode extinguir tudo que é tipo de ditado, de mandamento. Não faça para os outros aquilo que você não quer que faça para você. É só isso. Se você respeitar os outros e não fizer para os outros o que você não queira que faça para você, vai tudo beleza. E outra coisa, faça para os outros aquilo que você gostaria que fizesse para você. Essa é a regra básica.